Beleza, Arthur vai trazendo mais um vídeo pra vocês. E essa é a parte 4 de tentando virar adulto com pachycefalossauro, rapaziada. Por algum motivo eu tô com 60 de negócio e eu não vi o vídeo. Tá, isso aqui deve que acontecer naturalmente mesmo. Toda vez eu tô morrendo, não sei porquê, mas meu celular tá bugando e tal. Então aqui, né, bora ver o que nós pode fazer. Rapaziada, eu peço desculpa pra vocês do meu último vídeo, porque ele ficou muito ruim por causa que eu esqueci de baixar o som. Então ficou o som do jogo e ficou muito alto. Mas em compensação esse daqui vai ser até melhorzinho. Gente, pelo visto, de olho assim, ó, porque tá escuro. Mas esse pachycefalossauro é muito bonito, tá muito bonito mesmo esse pachycefalossauro, rapaziada. Bora ver aqui. Ai, que bonito. Ele tá muito lindo. Muito lindo, muito lindo. E eu vou aproveitar desse bug, né? Que eu já tô mais velho. E vou aproveitar que eu tô mais grande e forte. E bora tentar caçar briga com alguém, né? Vou lá pra parte dos carnívoros, que eu acho que é C7, né? Alguma coisa assim, eu não sei mais ou menos. Mas eu vou procurar aí. Por enquanto eu só tenho esse ataque aqui, ó. Que dá uma cabeçada. E esse ataque que é o normalzinho mesmo. Tomara que não tenha sarco. Meu Deus do céu. Agora eu caí de uma altura considerável. Também é um daninho legal, né? Vou ter que deitar agora. Tem um bug de fazer que eu faço muito com o Velociraptor, que é de deixar a água branca. Aí eu consigo pescar melhor. É melhor, eu acho. Vou deitar aqui agora, né? Pra recuperar essa vida e estamina pra nós vazar daqui. E tentar fazer esse vídeo pela quarta vez seguida. Tem um vídeo aí que eu fiz que demorou 30 minutos. Aí no finalzinho aconteceu um trem. E esse daqui só vai durar 9, eu acho. Por aí. Porque o crescimento dele já tá em 65%. 7 minutos. Pra o vídeo não ficar tão ruim assim, eu vou tentar caçar briga com alguém. Então já bora. Ignora esse latido de cachorro de fundo. Porque meus cachorros tá fazendo alguma coisa aí. Então aqui, ó. Bora procurar alguma coisa pra nós fazer. Oh, muito legal esse jogo, mas eu não entendi porque tem uma cabeça de trike de um estegossauro aqui. Mas bora ignorar isso, né? Vamos andar pra onde aqui agora? Bora ir pra essa desse. Bora pra C7. Bora pra ver se esse mata aqui. Bora ir pra C7. Talvez eu encontre algum bicho. Eu tô tentando achar um cerato, mas é só um ceratossauro que eu quero. Que aí se for só um cerato eu consigo derrotar ele, né? Bora ir pra C7 aqui e bora ver se eu consigo achar alguma coisa. Primeiro eu preciso estar adulto, né? Porque se eu for agora assim, eu com certeza vou ir de Vasco. Porque Cerato é muito forte, né? Ainda mais se tiver em bando. Se não tiver em bando, eu vou ir morrer e vou ir morrer mesmo. Não adianta nem fazer nada. Bora aqui então pra C7. Não tem ninguém, mas esse rio aqui eu acho que passa muito bicho aqui. Esses cachorros não calam a boca. E vambora aqui, né? Espera aí, rapaziada, já volto. Voltei, rapaziada. Eu só fui tentar fazer o meu cachorro fazer um pouquinho de silêncio, entendeu? Aí, mas não adiantou nada, ele continua latindo. Se estiver atrapalhando, me desculpe mesmo, mas eu não vou fazer o vídeo 6 vezes seguida não, que pelo amor de Deus, é muito cansativo. Meu Deus, eu vou tomar dano. Tomei dano de novo. Eu não consigo ficar sem tomar dano de penhasco. Bora procurar comida aqui então, né? Tem comida aqui do meu lado. É bom que comida aqui para herbívoro é o que não falta, né? Vamos procurar aqui. Eu vou trazer um vídeo de Roblox pra vocês. Que é aquele jogo de dinossauro do Roblox. Só um spoilerzinho aí. Não leva pro coração não, hein, rapaziada. Mas... ó. Talvez eu traga, mas eu não sei. Bora ver aqui quantos minutos. 4 minutos só. Já bora procurar algum lugar aí pra mim procurar achar algum carnívoro.
Deixa isso aqui quieto. Bora lá. Eu acho que eu vou procurar qualquer carnívoro aí que eu achar. Vai ter eu de alimento ou eu vou ter ele como troféu. Mas bora, né? Procurar. Cadê? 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 Bora procurar, bora procurar, bora procurar. Bora lá pra E9, né? E9. Acho que lá vai ter alguma coisa. Tomara, né? Porque ficar andando assim é triste. Tá, bora descer aqui agora. Bora ir pra E9. Tô procurando qualquer coisa mesmo que eu achar. Vou tentar achar um espino. Só pra fazer graça mesmo. Vai dar umas cabeçadinhas nele. E eu tenho que achar alguém, porque se eu não achar alguém vai ser muito feio. Bora sair desse canto de mapa também, que Ave Maria. Vou lá pra F8. Eu tenho que achar pelo menos um carnívoro. Tem 55 dinossauros. Vou tentar mandar amizade aí pra algum carnívoro. Vai que ele aceita, tá ligado? E eu procuro eles aqui. Bora mandar amizade aí pra todo mundo. Que se eu achar vai ser só vapo. Bora procurar. Tem um monte de hacks aqui. Vamos pegar a amizade desse bicho aqui também, porque eu vou nele, né? Talvez. Pegar sarco, tal, e tal e tal. Vai dar uma briguinha boa até, eu acho. Tá, já tenho gente aqui já que é meu amigo. São 3 carnívoros. Procurar agora onde que eles estão. Aqui no mapa perto de mim eles não estão. Vou lá pro meio, que eu acho que pelo meio eles vai estar. Eu aqui já posso me proteger, né? Falta 2 minutos pra mim se tornar adulto. Então já vou conseguir fazer tudo sozinho, né? Eu não quero um bando, porque esse trem de bando aí é muito ruim. Só quando eu for fazer um vídeo muito longo. Spoiler, vou fazer um vídeo de 1h30 aí pra vocês. Não sei com qual dinossauro ainda, mas eu acho que vai ser com esse daqui mesmo. Ou o Deinonychus, né? Deinonychus não. O Velociraptor. Porque eu quero aprender a jogar com eles, né? Porque eles é muito legal. Bora vazar daqui agora. Procurar esses caras aí pra me dar uma briguinha com eles. Vou lá pra H6, que eu acho que eles vai estar por lá. Vou deitar aqui pra recuperar estamina e a vida. Bora pra lá, né? O cachorro parece que parou de latir. Então foi bom pra nós agora. Bora pra lá agora. Falta 1 minuto, 1 minutinho. Então vamos pra lá. Vou fazer barulho de equalização aqui. Vai ser isso daqui mesmo, vai ser isso daqui mesmo, vai ser isso daqui mesmo. Você quer herbívoro? Sei. Mas bora pra nossa guerra, né, rapaziada? Ixi. Chegou um pteranodonte aqui. Chegou um pteranodon. É um quarto só 4. Sai daí, bicho. Agora nossa guerra é com quartos são quartos agora. Não pega ele, não pega, não pega, não pega, não pega. Caiu, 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 caiu. Tem que cair, tem que cair. Vixe, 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 vixe. Que é meu, hein? Que é meu, hein? Achei um carnívoros a alturas aqui. Ai, bati aqui agora. Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar, hein? Vou ganhar aqui, hein? Sim, tô filhote ainda, faltou 1 minuto. E agora eu cresci, só foi eu falar. Bora dar a volta aqui. Eu não viro. Bati ou não? Então eu tenho que vazar daqui, senão eu vou ir de Vasco. Muito fraco. Muito fraco, muito fraco. Não deu, não deu, não deu, não deu. Se vir aqui na cabeçada vai tomar, hein? Tô errando tudo também, não sou muito bom de PVP. Aí teve um... Vixe. Vixe, agora eu tomei aqui, hein? Agora que eu tomei, que eu tomei, que eu tomei, que eu tomei.
Vou fingir que sou amigo agora, né? Porque eu tenho que descansar. Vixe. Vou pegar esse Rexão aí, hein? Esse Rex ficou muito do meu lado. Vou falar pra ele pra nós ir X1. Não, bichinho, não faz isso, não faz isso. Nossa, você tem sorte, hein? Você tem sorte, hein? Que eu bati, hein? Que eu bati. Acho que eu errei. Eu acho que eu errei. Pra virar é muito ruim, pra virar esse bicho. Só bora nele. Tem um Rex aqui. Vem Rex. Meu Deus do céu. Que eu morri. Nossa, mas também eu dou dano aqui, hein. Que eu dou dano, hein. 250 de dano? Calma, Rex. Quis vir, agora aguenta, hein. Que eu acho que eu vou morrer. Mas vou tentar levar esse Rex aí, hein. Calma, vou dar uma cabeçada nele aqui agora. Vou tentar. Bati. Esse Rex aí folgou pro meu lado. 2v1. Vou tentar deitar aqui, né? Mas eu acho que eu morri, rapaziada. Foi isso o vídeo, então. Obrigado por assistir. E falou e fui!